Consul Imbatível TV Lar, com ofertas exclusivas na Semana da Mulher. Lavadora Consul Imbatível com R$340 de desconto, de R$1.299 por R$959 à vista, ou R$95,90 mensais. Tem Smart TV Panasonic 32 polegadas Full HD, só R$94,90 mensais. Para as mulheres conectadas, um Galaxy J4, só R$71,90 mensais. E o baratíssimo roupeiro de móvel, só R$299 à vista. Mas o Imbatível TV Lar, aqui você é de casa.